Olá, este é o programa Medina Jazad, eu sou jornalista Medina Jazad. Muito obrigado pela sua audiência, você que acompanha o nosso programa em todo o Brasil. Vamos falar agora de Uberlândia ainda, não é verdade? Uberlândia. Homem é morto a tiros após briga em frente a supermercado no bairro Jardim das Palmeiras, em Uberlândia. O que que aconteceu? Testemunhas afirmaram que a vítima estava sentada pedindo uns trocados, pedindo dinheiro, quando, por motivos desconhecidos até o presente momento, ela e o autor começaram a discutir. Vítima chegou a ser levada ao hospital, mas não resistiu. Agora entenda o caso. Um homem de 33 anos morreu após ser baleado em frente a um supermercado no bairro Jardim das Palmeiras, em Uberlândia, na noite de ontem. Segundo a polícia militar, testemunhas contaram que a vítima estava sentada pedindo uns trocados, né? Estava ali pedindo um dinheirinho. Por motivos ainda não esclarecidos até o presente momento, ela e um homem de 53 anos começaram a brigar. Começaram a brigar. Vítima e um homem de 53 anos. A vítima então correu e o autor correu atrás. Muito bem, em via pública. Em via pública. A vítima, eles começaram a discutir em frente ao supermercado. Quando a vítima saiu correndo, o elemento de 53 anos correu atrás da vítima. Correu atrás da vítima até chegar à rua do advogado. A vítima foi socorrida pelos policiais e levada para a unidade de atendimento de plantão, onde recebeu atendimento médico. Ela e um homem de 53 anos começaram a brigar. Sabe até a idade do autor? 53 anos. O cara tava pedindo um dinheirinho ali em frente ao supermercado. Começaram a discutir. O cara sacou a arma, correu atrás e disparou. Queimou, matou. Cancelou o CPF da vítima. Mas a polícia já sabe quem. Gente, este é o programa Medina Jazad. Eu sou o jornalista Medina Jazad. Muito obrigado a você que acompanha o nosso programa em nossas emissoras de TV e rádio. Muito obrigado, viu, pela audiência. E lembre-se, não julgue o homem pelos seus cabelos brancos, e sim pelas suas atitudes, porque até os canalhas envelhecem. Medina Jazad, o homem, verdade.